E aí, Clashers! Antes de começar o vídeo, eu quero falar pra vocês que estarei no Drink Tech Show aqui em São Paulo, no AMB, 25, 26 e 27 de maio, com outros youtubers de Clash Royale e também outros youtubers muito top. Aqui embaixo na descrição tem o link, vai lá, vê todos os youtubers, compra seu ingresso e vem me ver. Vamos gravar junto, mano, vai ser da hora. Mas hoje eu vou realizar um sonho de criança, galera. Vamos aí atualizar o nosso corredor para o nível máximo, nível 11! Mano, nível 11, nível máximo do corredor, vai ser da hora. Então vamos que vamos, mano, vai ser muito louco, manos. Eu vou colocar ele aqui, ó, 100 mil de ouro. Eu deixei aqui um pouco do ouro do último vídeo que eu gastei 500 mil. Deixei, acumulei um pouquinho. Agora eu posso colocar o meu corredor para o nível máximo. Nem acredito, mano, nem acredito. E depois a gente joga duas partidas aí também, mostrando dois decks de corredor. Mas... pera aí que eu já explico pra vocês. Nível máximo no corredor. Nossa, mano, é muita vida. Corredor vai ficar zica da balada, mano. Vai ficar demais. Mas calma lá que eu vou mostrar pra vocês dois decks. Mas nós vamos jogar no grande desafio. Depois eu trago no ranqueado. Tem ali barril de goblins, gangue de goblins, exército de esqueletos, princesa tronco. Tem também a bola de fogo e a torre inferno. Bom, vai ser o seguinte, vamos dividir em dois vídeos esse aqui. Primeiro vídeo eu vou mostrar eu atualizando o meu corredor pro nível máximo. Vou mostrar dois decks do grande desafio que eu vou abrir agora com vocês aqui. E depois, no próximo vídeo, eu trago aí dois decks ranqueados, beleza? Até porque eu não usava o deck de corredor no ranqueado, agora eu vou poder começar a usar. Grande desafio, primeiro deck, tá valendo. Vamos que vamos, então. É agora, rapaziada. Vamos lá, tá valendo aqui. Então, Mali El Elote, acho que é isso. Mali El Elote. Vamos lá, do clã MX. Tá valendo, tem princesinha aqui. Vamos lá, tem, ó, vamos trocar o tronco aqui e colocar aqui agora. Boa, ai, deu certo, boa, mano. Show de bola. Agora a gente acho que vai conseguir destruir aquele. Morreu, beleza. Fiquei com medo, hein, fiquei com medo, mano, mas conseguimos. Agora é a hora da nossa reviravolta, meu amigo. Ele colocou princesa. Será que o deck dele é igual ao meu, mano? É, parecido. Ai, Pequinha, mano. Meu Deus, e Pequinha, não. Vai dar trabalho, hein. Vai dar trabalho, tô até com medo de dar ruim, mano. Que o deck de Pequinha... Ah, exército de esqueletos, eu vou tomar dano daquela princesa, mas pelo menos eu acabo com a Pequinha, mano. Que ia dar trabalho pra mim, ia bater na minha torre. Ia ser complicado. Bom, de novo ali o combo dele, eu não tenho agora... Agora me ferrou, hein, agora me ferrou. Vamos tomar um dano, vou colocar ali também agora a minha torre inferno, mas realmente o dano vai ser grande ali. Provavelmente ele vai até derrubar aquela torre, será? Ai, derruba, derruba antes! Nossa, mano, praticamente derrubou. Vamos lá, vai, mas não, ó, eu acredito, galera. Se você acredita, comenta aí embaixo também. Vamos lá, combo de corredor. Temos também o barril de goblins, o complicado é a princesa dele e a pequinha dele. Então, bola de fogo ali na esquerda, na princesa, não quero deixar ela se criar ali, não quero. Vamos então com o corredor. Chegou a hora, será? Chegou a hora, será? Chegou a hora. Vamos ver agora, princesinha aqui atrás. Tô na dúvida, hein, princesa ou corredor. Atacamos de corredor e gangue de goblins, mano. Então vamos lá, vamos pra cima agora. Será que eu vou precisar do tronco? Não. O que que aconteceu, meu amigo? Derrubamos uma torre. Derrubamos uma torre. Não sei se ele vacilou, se ele caiu. Qual foi a ideia? Vamos jogar ali nosso barril lá em cima, não quero nem saber. Jogar tudo ali agora pra cima, porque eu quero a vitória, mano. Aqui é grande desafio, meu amigo. Não pode vacilar não, mano. Já foi três coroas na cabeça. Mas eu acho que ele caiu, mano. Eu tenho quase certeza que esse cara caiu. Mandar aqui um chorinho pra ele, porque acho que ele caiu realmente, então não é bom ganhar desse jeito. Então um chorinho pra ele, mas vamos jogar outro deck. E tá valendo outro deck aqui pra vocês. Vou falar pra vocês o deck enquanto eu tô jogando. Pegamos Octo Ertas. Pegamos um deck de lenhador, um deck muito bom. Lenhador com corredor, esse é o combo que a gente precisa. Lenhador, corredor, agora espírito de gelo atrás. Esse é o melhor combo que poderia existir aqui nesse meu deck. Pecão vai conseguir dar um dano lá. Vamos bater agora, vamos bater agora, galera. Vamos preparar. Porque agora a gente precisa se preparar com a doideira. Vamos fazer a peca dele rodar. Será que vai dar? Vai, porque eu vou deixar minha torre matar primeiro o aí, beleza. Matou primeiro o Goblin com dardo. Agora a gente faz a pecona dele rodar. Ele foi esperto. Colocou ali o Mago Elétrico do outro lado. Vamos colocar aqui. É, vou colocar aqui atrás, mais atrás, mais atrasado. Porque aí eu consigo colocar uma tropa lá em cima, os guardas, direto no Mago Elétrico. E aí com isso eu salvo o meu dragão infernal. Beleza, deu bom, vamos colocar aqui o lenhador de novo. Preparar o lenhador, vamos preparar também o corredor. Atrás dele, o combo vai funcionar. Ai, o corredor demorou pra sair, hein. Demorou pra sair, mas vai grudar. Nossa, grudou.
complicado pra ele. Agora ele se ferrou, meu amigo. Agora ele se ferrou. Ele perdeu a primeira torre, ele soltou ali os bárbaros de elite. Quase perderam os bárbaros ali ainda. Vamos colocar aqui o espírito de gelo e colocar na sequência o golem de gelo pra chamar ele pro meio. E aí tem os guardas. Eu nem sei se vou precisar dos guardas. Tá, eu nem vou colocar os guardas agora porque não vai precisar, mano. Olha essa defesa, meu amigo. Tá, vamos colocar aqui os guardas pra puxar pro meio. E o dragão infernal em cima ali, um pouco atrasado do pecão. E com... flechas? Beleza, beleza. Vamos colocar aqui o corredor aqui pra puxar ele. Nossa, deu. Puxou. Não tomamos dano, deu certo. Nossa, mano do céu. Essa foi por um tris, mano. Foi por um tris. Vamos colocar aqui o espírito de gelo. Se... é, não vai dar não. Não vai dar o efeito que eu esperava, porque ele foi mais rápido. O corredor foi muito rápido. E o espírito de gelo demorou pra aparecer na tela. Mas conseguimos uma vantagem boa, derrubamos uma torre. E a outra tá com 700. Vamos fazer de novo aí o mesmo combo, mas... é, faltou o corredor só, né? Só faltou o corredor. Colocamos ali o lenhador. Vamos colocar os guardas divididos aqui. Se ele deixar... será que vai deixar? Deixou bater! Deixou bater, vamos de corredor. Ah, os caras estão tudo entregando, mano. Os caras estão todos entregando, mano. Cara, sem chance, já era. Três coroas na cabeça. Não tem jeito, obrigado. Tá todo mundo entregando. Não tem como. Os caras percebem que vai perder, já larga. Já sai do jogo, larga a mão e que se dane. Os caras é tudo doidão. Opa, completamos ali também uma missão. Os caras é tudo doidão, mano. Os caras não querem nem saber de jogar, rapaziada. Muito doido, né, rapaziada? É isso aí, dois decks em grande desafio. O próximo vídeo, então, eu trago pra vocês dois decks do ranqueado com o novo corredor nível 10 que eu atualizei agora, galera. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa aquele like aqui embaixo, se inscreve no canal. Tamo junto, valeu, muito obrigado. É nóis. Fui! Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista e atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, fique vida mítica. Vão querer me julgar.